é Marcela. Eu vou fazer 6 anos, no dia 29 de abril, vou convidar todos os meus amigos da sala. Tchau. Just right, the sunlight's dancing through the blinds. The day is waiting on the line. Just stop. Está aqui para falar um pouquinho da Marcela, da nossa família, dizer que nós estamos muito felizes que hoje é o aniversário de 6 aninhos da Marcelinha e que nós desejamos assim, tudo de bom, tudo de melhor para ela, que ela tenha um futuro lindo, um futuro maravilhoso pela frente, que nós sejamos exemplo de vida para ela e de criação, e que ela sim é a nossa maior riqueza, o nosso maior presente é a Marcela. Eu sempre tive o sonho de ter uma família, de construir uma família, e quando eu conheci o Marcelo eu percebi que isso realmente poderia se tornar realidade, como se tornou. Sempre quis ter uma menina, consegui ter a minha menina, que é linda, inteligente, sensível. E eu falo que ela é minha boneca, que eu posso colocar os vestidinhos, que eu posso colocar os lacinhos. Ela é minha companheira. A Marcela
Ela veio para somar e para deixar as nossas vidas repletas, preenchidas, enfim. É muito emocionante a gente estar falando, né, da nossa filha, porque ela é a coisa mais importante que a gente tem. E... ah, e ela é linda. É, reforçando as palavras da Patrícia, ela tem uma somatória de emoção com surpresa, né? Depois de anos de vida, a gente foi ter uma menininha, o papai já um pouco com a idade avançada, mas recebeu aí uma dádiva, né, que uma menina bonita, uma menina que emocionou, acho que toda a família, e tá aí, completando 6 anos de vida, tá, e podendo aí seguir aí uma vida toda pela frente, e sei, muito feliz, deixando os pais muito felizes, o resto da família também. E é isso aí, uma surpresa muito boa, e que tenha, que venha com saúde, assim, que tenha saúde daqui para frente, como até agora, e estamos muito felizes. Foi uma realização a vinda da Marcela. A Marcela hoje é o centro das atenções do casal, e estou muito feliz, e com mais esse aniversário, um aniversário aí esperado, 6 anos, e esperamos aí que o pessoal aproveite a festinha e esteja junto com ela. A gente queria mandar um recado, dizer que nós amamos muito a Marcela, e que ela é um sonho que se tornou realidade, e que ela é tudo que eu tenho. Ela é tudo que eu tenho. Ela é minha força, ela é minha vida, ela é minha realização. Acho que sem ela eu não saberia o que ser, o que fazer. Eu sou muito feliz com a minha família, sou uma mulher muito realizada. Eu agradeço a Marcela por existir, o meu marido, esse homem maravilhoso. Um parabéns, né? Parabéns, Marcelo. Então. Um beijo.